Dá pra ele, a chave de fenda. Ele tá arrumando o que aí, Pedro? Tem algum problema aí? Não. Tá quebrado o que aí? Eu faço. Me dá fenda. Não é um patero. É esse aqui, ó. Chave de fenda. Chave de fenda. Me dá chave de fenda. Me dá. Não é